pode fazer vídeo até agora.
Bora? Tá? Amigos são como joias raras, nos fazem sorrir e nos encorajam para o sucesso. Filmava cor de laranja. Sim. Cada um com seu presente. Igual você, ó. O meu é o meu, vocês não vão esquecer de mim. Olha, nós estamos indo para a Culturama, eles é a primeira vez que está dirigindo. Olha só, nós estamos seguindo bem. Oi? Chegamos! Foi muito bom viver com vocês nesses momentos. Eu agradeço.